Em nome do Pai e do Filho e do Espírito Santo. Bem-vindos, queridos amigos. É o CEF, a nossa escola, que tem uma marca, um cariz cristão, mas que é uma escola aberta, que a todos acolhe, que a todos respeita e que a todos quer tornar cidadãos cada vez melhores deste mundo. Por isso, que este encontro, no início do nosso novo ano escolar, seja o começo desse caminho, onde a liberdade, o respeito, a responsabilidade marquem as nossas tarefas. Obrigado também pela vossa presença. Querida família CEF, desde os mais pequeninos do externato aos finalistas do 12º ano, também ex-alunos, professores, funcionários, encarregados de educação, toda a comunidade educativa, sejam bem-vindos. Viemos até ao Santuário de Fátima para aqui, na capelinha, rezarmos em família e assim iniciarmos este ano letivo sob o manto protetor de Nossa Senhora. Inspirados no tema do nosso projeto educativo, nós sabemos bem que para trilhar por mares nunca de antes navegados, temos de contar com um poderoso farol que guie os nossos passos. E quem poderá ser esse farol, sempre atento e inspirador, senão a Nossa Mãe do Céu? É na certeza da sua proteção que hoje estamos aqui e lhe confiamos este nosso novo ano letivo. E para isso, comecemos por escutar a palavra do Senhor para este dia. E agora, queridos amigos, para escutarmos a palavra deste dia, convido-vos então de pé. Vamos de pé um momento. Esta mensagem constitui o centro deste nosso encontro. Ela, no fundo, resume aquilo que nós pretendemos para este novo ano que iniciamos. Vamos escutar. O Senhor esteja convosco. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos: vós sois o sal da terra, mas se ele perder a força, com que há de salgar-se? Não serve para nada, senão para ser lançado fora e pisado pelos homens. Vós sois a luz do mundo. Não se pode esconder uma cidade situada sobre um monte, nem se acende uma lâmpada para a colocar debaixo do alqueire, mas sobre o candelabro, onde brilha para todos os que estão em casa. Assim deve brilhar a vossa luz diante dos homens, para que, vendo as vossas boas obras, glorifiquem o vosso Pai que está nos céus. Palavra da salvação. Podem sentar. Queridos amigos, foi esta a mensagem que escolhemos para este novo ano que estamos a iniciar, com o lema Maria, farol para o mundo. Por isso viemos aqui a este local. Descemos esta colina que há 100 e poucos anos três crianças também desceram na hora do meio-dia, chamados por um relâmpago, e que foi o sinal daquela que aqui lhes apareceu, vindo do céu, uma senhora mais brilhante que o sol. Foi assim há 100 e poucos anos. Hoje somos nós que descemos a colina, que viemos aqui para saudar a mãe, para lhe agradecer tantas coisas boas que acontecem nas nossas vidas. Escolhemos este texto tão bonito, destas três parábolas de Jesus, parábolas provérbios. Vós sois
o sal da terra. Vós sois a luz do mundo. Não se esconde uma lâmpada debaixo do alqueire, mas coloca-se em cima do candelabro para que ilumine, dê luz a quem está em casa. Vejam lá três maravilhosas parábolas, provérbios, que nos são propostos hoje como lema para o novo ano que iniciamos. Vós sois o sal da terra. O que é que isto significa? Foi assim que Jesus se dirigiu à multidão, e hoje a nós também somos uma multidão que estamos aqui, perto de 1000 jovens, crianças, todos nós a percorrermos o mesmo caminho do saber, o caminho do saber. E por isso, quando Jesus diz, vós sois o sal da terra, isto tem um impacto profundo, enorme. O que é o sal? O que é que faz o sal? Primeiro, dá sabor. O que é comida sem o sal? Esse sabor é tão importante, transforma as coisas. E por isso, ser sal da terra significa que nós também devemos transformar as coisas, dar sentido, dar sabor. Mas o sal também conserva. Antigamente não havia os frigoríficos e usava-se o sal, ainda me recordo em minha casa, há 70, 80 anos, o sal servia para conservar a carne, não havia outros métodos. Portanto, duas forças realmente fortes: dar sabor e conservar. É isto realmente que o sal significa. Isto quer dizer também que nós devemos ter esta mesma atitude no mundo, na sociedade, na escola onde estamos. Dar sabor às coisas. Quer dizer, darmos um contributo humilde, generoso, de serviço. Não pensarmos só em nós, sermos altruístas. E reparem uma coisa mais bonita que existe no sal. O sal, para transformar a comida, para dar sabor, o que é que acontece? Desaparece. Deixa de se ver. Morre. Para que outros tenham vida, tenham mais sabor. Este é um gesto muito nobre, muito bonito. Sabermos também desaparecer para elevar os outros. Para não sermos nós, digamos assim, os faróis. Mas, pelo contrário, contribuirmos para o bem-estar, a alegria e a felicidade daqueles que nos rodeiam. É isto que significa ser sal da terra. E depois luz do mundo. Imaginem uma noite escura. Imaginem caminharmos sem saber por onde vamos, o que está à nossa frente. O medo, o receio que isso significa, que isso acarreta. E a luz transforma tudo. A luz dá vida, dá cor, enfim, dá segurança. Ser luz do mundo significa também que nós devemos ser uma presença visível, onde quer que estejamos, não apenas na escola, na família, nas nossas casas, nos nossos caminhos e nas nossas atividades. Muitos jogam desporto, têm o seu desporto ao fim de semana. É bom também que ali essa luz irradie para que no convívio realmente fraterno todos se sintam mais felizes. E por isso, ser luz do mundo significa também levarmos esse contributo humilde da nossa pessoa para que os outros tenham mais alegria, tenham mais festa nas suas vidas. E depois, por último, a lâmpada. Não se acende uma lâmpada para a colocar debaixo do alqueire, mas em cima do candelabro para que todos vejam. Essa lâmpada também somos nós, devemos ser nós. Essa lâmpada que ilumina, que dá vida à nossa volta, que faz com que todos possam ver. E diz ainda a leitura do Evangelho, assim deve brilhar a vossa luz diante dos homens, para que vendo as vossas boas obras. É nas nossas boas obras, é aí que está realmente a nossa força, é aí que está também a importância das nossas vidas, nas obras boas que fazemos, nas obras que jamais devemos recusar. E por isso a escola deve ser este espaço de aprendizagem. A escola deve ser este lugar onde nós crescemos e fazemos crescer os outros. E tornamos também este mundo mais iluminado. E claro que esta luz para nós significa também olhar para cima,
não apenas para baixo. A terra é muito pobre, é muito pequenina. Temos de olhar para cima, para o Senhor, aquele que é o Criador, aquele que nos trouxe aqui também hoje e, sobretudo, pelas mãos daquela que é a mãe, a nossa mãe, Maria, que nós queremos que seja o farol, todos nós, para este novo ano que iniciamos. Bem-vindos a todos. Grande bem-haja. Que a escola seja esse espaço de formação, de crescimento, de aprendizagem. Tudo isso, todos estes valores. Nunca nos esquecendo também que temos um percurso nosso. Percurso da liberdade, de responsabilidade e de respeito. E por isso, com os professores, com a direção da escola, vamos todos colaborar para que seja um ano rico, profícuo. E que todos possam usufruir dele o mais possível. São os nossos votos. Pedimos à Mãe do Céu que realmente torne possível este nosso desejo e que todos vós também cresçais muito neste novo ano, sejais muito, muito felizes na escola onde estáis. Bem-haja e obrigado pela vossa presença. Nossa Senhora pediu insistentemente neste lugar aos pastorinhos para rezarmos o terço. Hoje, aqui reunidos em família, vamos rezar uma dezena que simboliza todas as preces, todos os pedidos, todos os agradecimentos que trazemos no nosso coração. Então, pomos-nos de pé. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Mãezinha do céu, nós somos como tu, Maria, como tu, um dia como tu, Maria. Mãezinha do céu, nós somos os alunos do Externato São Domingos. Somos os mais pequeninos da família CEF. Estamos muito contentes por estar aqui novamente. Viemos pedir-te que nos ajudes a ir sempre mais longe, a descobrir a alegria de sermos verdadeiros amigos e aprendermos juntos muitas coisas novas. Hoje entregamos-te um foco de luz. Maria, Nossa Senhora, iluminada sempre o nosso caminho com a tua forte, brilhante luz. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, quem bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Mãe da Igreja, Nossa Senhora de Fátima, somos os alunos do segundo ciclo e queremos contar com a tua presença materna, por mares nunca antes navegados. Hoje entregamos-te os nossos chapéus de marinheiro, prontos para navegar nas águas da fé e do amor.
Assim como era a fé dos marinheiros em alto mar, nós também confiamos na tua proteção e carinho. Maria, nossa mãe, ensina a cada um de nós, destemidos marinheiros, a ter os nossos corações sempre abertos para ajudar quem precisa e que possamos ser luz na vida dos nossos amigos e familiares, navegando nestes mares, novos mares de conhecimento e amizade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Nossa Senhora de Fátima, somos os alunos do terceiro ciclo, verdadeiros navegadores dos anos de adolescência, cheios de curiosidade e de vontade de chegar mais longe. Maria, Nossa Mãe, hoje entregamos-te o leme, ferramenta que permite guiar o barco na direção certa, mesmo em mar agitado. Nós também precisamos de um leme, algo que nos ajude a tomar as decisões que nos levam mais longe. Maria, Nossa Mãe, ajuda-nos a olhar para o horizonte, onde novas descobertas nos esperam. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós e entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora é na hora da nossa morte. Amém. Mãe do Bom Conselho, Nossa Senhora de Fátima, somos os alunos do ensino secundário, dos cursos científicos e humanísticos. Sentimos-nos verdadeiramente a trilhar mares nunca antes navegados. Envolvidos na complexidade e na riqueza das matérias que estudamos, hoje entregamos-te uma bússola, usada na navegação por bravos navegadores. Maria, Nossa Mãe, ajuda-nos a mostrar o caminho. Mesmo quando tudo à volta parecer incerto, mostra-nos valores e princípios no caminho para novas descobertas. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como tu, Maria, como tu, um dia, como tu, Maria. Mãe Puríssima, Nossa Senhora de Fátima, somos alunos do ensino profissional, sempre prontos para descobrir mais caminhos que nos levem à concretização dos nossos sonhos. Queremos-te apresentar nossas esperanças e sonhos. Assim como os pescadores lançam suas redes ao mar, nós também lançamos nossas aspirações ao teu cuidado. Hoje entregamos-te a rede de pesca, símbolo de trabalho, dedicação e união. Maria, Nossa Mãe, assim como as malhas da rede se entrelaçam, ajuda-nos a unir os nossos esforços em torno de um propósito maior, o de construir um futuro melhor para nós e para aqueles que nos cercam. Cada nó da rede represente um passo em direção ao nosso crescimento pessoal e profissional e que possamos sempre ter coragem de lançar nossas redes mesmo diante das tempestades da vida. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém.
Estrela da Manhã, Nossa Senhora de Fátima. Como professores do CEF, sabemos que é por mares nunca antes navegados que chegamos ao verdadeiro sentido da educação integral dos nossos alunos. Hoje trazemos-te este globo terrestre, símbolo das constantes descobertas dos nossos bravos navegadores. Maria, nossa mãe, ajuda-nos a sermos audazes nas nossas pedagogias para ajudarmos os nossos alunos a descobrir mais oportunidades de concretização, de descobertas sem fim no seu percurso de realização pessoal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Auxílio dos cristãos, Nossa Senhora de Fátima, trabalhamos no CEF e contribuímos para que esta família nunca perca o rumo das suas descobertas. Neste vasto oceano de conhecimento e de amizades, hoje entregamos a âncora, símbolo de paragem e reflexão. Maria, nossa mãe, ajuda-nos a ser a âncora dos nossos alunos. Ajuda-nos nos momentos de pausa para refletirem sobre o caminho que percorrem. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rainha da Família, Nossa Senhora de Fátima, todos os dias entregamos os nossos filhos e educandos a esta família que é o CEF. Assim como os navegadores que se lançaram ao desconhecido, eles enfrentam desafios e oportunidades que moldarão o seu futuro. Hoje, nós pais, entregamos-te esta boia como símbolo de segurança. Maria, nossa mãe, ajuda-nos a continuar a proteger as suas inseguranças e momentos de dificuldade com amor, orientação e apoio para proporcionar a estabilidade necessária para que eles possam explorar, aprender e crescer. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rainha da Paz, Nossa Senhora de Fátima, somos ex-alunos do CEF e somos para sempre membros desta família que aqui hoje se reúne. No CEF percorremos mares nunca antes navegados, que nos levaram a novas descobertas e nos ajudaram a ser quem somos hoje. Hoje entregamos-te este farol presença de referência na vida dos navegadores. Assim, é o CEF uma constante referência em que nós, que continua a emanar luz nos mares que escolhemos para viver.
Maria, nossa mãe, ajuda toda a comunidade escolar e educativa neste ano letivo. Que a tua luz ilumine os caminhos e a tua paz nos fortaleça mesmo diante dos desafios. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rainha do Santíssimo Rosário, Nossa Senhora de Fátima, somos finalistas do CEF e sentimos já a saudade da despedida. Trazemos ao altar um barco, símbolo do caminho que percorremos até aqui e das novas aventuras que nos esperam. Maria, nossa mãe, como nosso farol e guia, pedimos que nos continues a acompanhar e nos protejas durante esta travessia. Ajuda-nos a terminar esta travessia por mares nunca antes navegados, a sermos audazes nas nossas descobertas e que o nosso barco continue a navegar com segurança e serenidade, sempre guiado pelo teu amor maternal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Princípio, agora e sempre. Amém. Querida Mãe, Nossa Senhora de Fátima, hoje nos reunimos diante de Ti para louvar e agradecer o Teu amor que ilumina os nossos passos, tal como um farol que emana luz intensa, guiando os navegadores nos vastos oceanos. Queremos ser guiados pelo Teu exemplo de humildade e entrega, que sob o Teu manto protetor, caminhemos sempre na luz do Senhor, transformando o mundo com o poder do amor, sendo sempre faróis de esperança e de paz. Pedimos-te em particular que protejas e olhes os homens e mulheres que perderam vidas e bens nestes dias fustigados pelos fogos e abençoes todos os que acolhem e combatem este flagelo com dedicação, pondo a sua vida em primeiro lugar em prol do outro. Hoje, dia de luto nacional, e em gesto de devoção, rezemos juntos. Ó Senhora minha, ó minha mãe, eu te ofereço toda a vós, e em prol da minha devoção para convosco, vos consagro neste dia e para sempre os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração e inteiramente todo o meu ser. E assim sou vossa, ó incomparável Mãe, guardai-me e defendei-me com propriedade vossa. Lembrai-vos que vos pertenço, eterna Mãe, Senhora Nossa, e guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Amém. E, queridos amigos, depois deste momento singelo de oração, vamos para os altos mares, vamos remar, vamos surcar as águas e vamos fazê-lo com coragem, com muita elevação, com muito respeito e, sobretudo, com muita responsabilidade. Que este ano seja para todos um ano rico, profícuo
e que a nossa escola também possa cultivar aqueles valores que sempre a têm marcado, de aproveitamento, de respeito uns pelos outros e de muita, muita responsabilidade. Se fizermos assim, o ano será rico e todos nós aproveitaremos e os mares não nos impedirão chegarmos a bom porto. Então terminamos agradecendo à Mãe do Céu que nos acolheu aqui hoje mais uma vez e que também lhe pedimos que nos abençoe para esta nova etapa que iniciamos. Deus funde toda a ciência, nos ensina os seus caminhos. Cristo, sabedoria eterna, nos faça conhecer a palavra da verdade. O Espírito Santo, luz divina, ilumine sempre a nossa mente para que aprendamos o que é bom e justo e ponhamos em prática com diligência. Amém. A bênção de um Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo, desça sobre vós e permaneça sempre convosco. Amém. E dêem paz. O Senhor vos acompanhe. A escola pode ir andando pelo mesmo sítio, está bem?